Olá, eu sou o Diogo Costa, sou professor de Ciência Política e eu vou falar um pouquinho sobre a derrota do socialismo, ou por que o socialismo não funciona. Existem várias diferentes versões de socialismo, mas, em geral, os socialistas acreditam que a propriedade privada deve ser tirada das mãos da sociedade civil e dada para o Estado. Uma ideia que já foi testada algumas vezes e sempre fracassou. E não fracassou por nenhum tipo de circunstância particular ou por qualquer problema político ou militar, mas principalmente porque a própria lógica do socialismo ela é contraditória. O socialismo tem basicamente três problemas. Um problema de incentivo, um problema de poder e um problema de conhecimento. O problema de incentivo é o mais óbvio. As pessoas, quando têm propriedade privada, significa que elas podem lucrar, ou seja, tirar benefícios do seu próprio trabalho, da sua própria produção. Quando você separa, então, aquele que se beneficia do uso da propriedade daquele que toma as decisões sobre a propriedade, você passa a criar problemas. Porque, por um lado, alguém arca com os custos, né, de um trabalho, de uma produção, e, por outro lado, alguém está tomando as decisões. No caso do socialismo, o Estado toma as decisões sobre como as propriedades devem ser utilizadas, mas são as pessoas que sofrem as consequências disso. Então, a gente pode imaginar uma série de exemplos em que isso acontece. Um banheiro público, por exemplo, quem toma a decisão sobre como manter o banheiro não são as pessoas que usam o banheiro. Então as pessoas que estão usando não vão ter a mesma responsabilidade e o proprietário às vezes também não tem a mesma responsabilidade para com o banheiro público. É o banheiro da sua casa, como você é a pessoa que toma conta e você também é a pessoa que se beneficia do bom uso dele, então você tende a manter o banheiro um pouco mais limpo. Da mesma maneira que uma pessoa que trabalha e depois recebe o resultado do seu trabalho na sua renda, ela vai tender a trabalhar mais ou melhor do que aquela pessoa em que trabalha, mas quem recebe a renda é um terceiro. O segundo problema é o problema de poder. No socialismo, o poder econômico e o poder político, eles são um só. Ou seja, o Estado é ao mesmo tempo o grande empresário e também o grande governante da sociedade. Isso faz com que o poder tende-se a expandir. Se numa sociedade capitalista, por exemplo, você acha que o prefeito da sociedade é corrupto, você pode até imprensa, por exemplo, e fazer com que o jornal denuncie esse político. Mas, se na sua sociedade a imprensa é do governo, a imprensa é do prefeito, provavelmente você não vai conseguir denunciar a prefeitura. Ou se, por exemplo, se alguém da imprensa ou alguém da iniciativa privada viola os seus direitos, você pode até o poder público garantir os seus direitos. Mas, quando esse agente econômico também é um agente político, você não tem a quem, você não tem ninguém para pedir socorro. E o terceiro problema do socialismo é o problema do conhecimento, que é um pouco mais difícil. Mas o fato é que, no socialismo, o sistema de preços não funciona. Você precisa ter propriedade privada, separada, dividida entre as pessoas, para que as pessoas, né, na relação de oferta e demanda, possam constituir um sistema de preços. Dentro do sistema socialismo, no entanto, esse sistema de preços não existe. Porque quem toma todas as decisões econômicas é o próprio Estado. Isso significa que a gente não sabe exatamente qual deve ser o valor entre diferentes mercadorias na sociedade. Na União Soviética, por exemplo, era preciso você olhar para o mercado negro e para o mercado internacional para você saber quantas batatas valem um picles, por exemplo. Não existe um dado na natureza que nos digam, por exemplo, quantos iPhones vale um automóvel. A gente só sabe disso porque a gente tem um mecanismo, que é o sistema de preços, em que pessoas usando sua propriedade podem decidir o que fazer com ela. Então, por esses três problemas, poder, incentivo e o plano do conhecimento, o socialismo é internamente condenado a fracassar.